No meio da manhã, partimos para Xique-Xique, 60 quilômetros a percorrer em 6 horas. Dessa vez, os cágalos amarelos do velho Chico acompanhavam das margens o nosso passeio. Vim tanta areia, andei. Visto de longe, o povoado de Areias parece um presépio. No passo da estrada, só faço andar. Aqui uma estrada que vem da barra e desce. A convite do seu João, fomos conhecer a esmola cantada organizada para nos homenagear. É, vamos cantar aqui a esmola Santa Luzia. Chegamos a Xique-Xique no final da tarde. A cidade, que tem o nome de Cacto, nasceu do garimpo do ouro e de pedras preciosas da Serra do Açuruá. À nossa espera, dezenas de canoas ancoradas lado a lado. Por aqui, reza a lenda que um vapor encantado apita ao longe do rio. Mas nunca chega ao cais. Desaparece. Para quem quer se soltar, inventa o cais. Com a idade de 7 anos, eu já sofria nesse rio, mas meu pai. E nós fomos criados ali com murumbeca, no pé de uma caatinga, nasci ali no pé, bem na extrema de Pinarcado, com barro. E aqui embaixo, num lugar que é mais estreito, eu já sei que é uma rede de trivicia, mas a rede é essa, pesada. Pegamos 3.180 quilos de pescado. Só pescada grande, só amaiado. É um farturão danado, nós pega dourado e certa outra vez. Pra peixar e amar miúda, nós tem uma vara que é pra comparar. Se não der 1,5 metro, nós sorta o bichinho pra eles melhorar. No domingo, as atenções estavam voltadas para a grande regata de Marreca Velha. Aqui podemos ver toda a grandiosidade do Rio São Francisco e de sua gente. O barco, meu coração não aguenta. A remo, a vela ou em duplas, a magia acontece. Fotografias do presente de um lugar muito especial. Navegar é preciso. Viver não é preciso, navegar é preciso, viver não é preciso. É o segundo ano, espero que isso aconteça com mais frequência, mas muito boa a participação popular. É um grande evento, a comunidade fica satisfeita com isso. É o que nós vemos, é da pescaria, de um pé de planta e de tudo. Então eu acho que nós não podemos matar o Rio São Francisco, nós temos que continuar zelando bem dele para crescer na vida, para nós e para nossos filhos. Ouve o barulho do rio, meu filho. Deixa esse som te embalar. As folhas que caem no rio, meu filho, terminam nas águas do mar. Outro lugar que não pode deixar de ser visitado pela sua beleza é a Lagoa de Itaparica. A maior e mais importante das margens do Rio São Francisco, funciona como berçário natural. Sua preservação é fundamental para a reposição do estoque pesqueiro do rio. Mas muito cuidado! Para se chegar na lagoa, você vai ter que passar por um enorme labirinto, formado pelas carnaúbas.
Aqui, sem um guia local, só uma certeza. Aqui você vai se perder. Mas eu conheço uma história de uma pessoa que saiu com um pessoal para tomar banho na Lagoa da Itaparica. Se perderam, saíram, seu moço, para procurar a estrada. E quando eles voltaram, até o carro não acharam. Ó Deus, salve o oratório, ó Deus, salve o oratório, onde Deus fez a morada, meu Deus. Ainda em Xique-Xique, sabedoria conquistada corte a corte. Diz eles que tem um nego d'água no rio. E acontecia que ele queria virar as embarcações. Então, quando botava, disse que a carranca na proa do barco, disse que aí ele via e ele tomava medo e ele não encostava. E não é bom duvidar, não, porque tem a parte do bem e tem a parte do mal. Na beira do rio, Ramiro, um caboclo sanfoneiro, dá uma canja. No seu rosto, as marcas da labuta de toda uma vida. Próximo destino, a famosa Pilão Arcado. 106 quilômetros de rio, 10 horas de duração. No meio da viagem, outro momento especial. Dessa vez, uma canoa desfila para nossas lentes. Como não ficar emocionado com tanta beleza? São tantos os tons de azuis. Pilão Novo, como é apelidada a cidade de Pilão Arcado, agora não fica às margens do Velho Chico. Para se chegar até ela, temos que conhecer o povoado de Passagem. À medida que entramos no canal, o sol, a água e as plantas nos fazem calar, prender o fôlego. Reza, reza o rio, correndo pro rio, o rio pro mar. Marcha o homem sobre o chão, leva no coração uma ferida acesa. Dono do sim e do não, diante da visão da infinita beleza. Finda por ferir com a mão essa delicadeza, a coisa mais querida, a glória da vida. Com a construção da barragem de Sobradinho em 1978, a cidade de Pilão Arcado foi transferida para um local a 24 quilômetros de distância. A construção da barragem de Sobradinho, no Rio São Francisco, inundará uma área aproximada de 4.200 quilômetros quadrados. Os agricultores, ao se transferirem, terão meios para uma vida melhor. Cada família, ao se mudar, recebe a garantia de que durante os 6 primeiros meses... E aí fizeram mil e umas ofertas. Não, nós leva vocês de graça, tem tudo, leva para ir olhar. Quando se recebeu a casa, era pior do que uma casa de João de Barro. Minha mãe, como vivia com meus avós, porque ela era cega para coisa dele, eles não fizeram uma ficha para ela. O que eu sinto deles é que ela, uma mulher que criou 10 filhos,
E então eles mudaram ela lá para cá sem direito a nada. Foi a única salvação do Ribeirinho, foi nós ter procurado a margem do São Francisco novamente. Meu ranchinho está lá na minha rocinha e tem que passar no Pilão Velho. É uma coisa até que dói, é os senhores verem. A igreja do Pilão Velho ainda hoje está em pé. O senhor, quando passa, o senhor sente o coração cortado, sente saudade? Sente, né? Bom, a gente sente a saudade. O depoimento emocionante de seu Joaquim nos deixou ainda mais curiosos para conhecer o Pilão Velho. E o seu Joaquim tem razão. Cidades não foram feitas para morrer. A energia de quem aqui viveu permanece e toca bem fundo no coração de quem por aqui passa. O homem chega e já desfaz a natureza, tira a gente, põe represa, diz que tudo vai mudar. O São Francisco lá pra cima da Bahia diz que dia menos dia vai subir bem devagar. E passo a passo vai cumprindo a profecia do Beato que dizia que o sertão ia alagar. Meu cidadão, hoje já está muito fácil, mas foi difícil. Adeus, Remanso, Casa Nova, Santo Sé. Adeus, Pilão Arcado, vem o rio te engolir. Debaixo d'água ela se vai a vida inteira, por cima da cachoeira o gaiola vai sumir. Vai ter barragem no Salto do Sobradinho e o povo vai se embora com medo de se afogar. O sertão vai virar mar, dá no coração o medo que algum dia o mar também virá.